Olá, tudo bem? Meu nome é Jefferson Sputnik, jornalista do Sputnik Voz do Povo. Estou vindo aqui nesse momento para poder te orientar a respeito da cobrança que será feita a partir do próximo dia 28 de janeiro, agora, de 2024. É a respeito do exame toxicológico. Ô Jefferson, tem que estar com esse exame em dias eu que estou conduzindo o veículo de passeio? Se você tem a categoria C, D e E, você... Tem que estar com o exame em dia, mesmo que esteja conduzindo veículos de passeio, motocicleta, qualquer coisa. Por quê? Porque a multa, ela é sobre a condição de ser profissional de categoria e não estar em dias com as documentações exigidas, que é neste caso o exame toxicológico que vale por dois anos. Então, por mais que você seja um motorista categoria C, D ou E e não está exercendo a profissão, mas essas categorias exigem que tenha o exame toxicológico em dias. Então, para deixar bem claro, se você for flagrado a partir do dia 28 do 1 de 2024 conduzindo veículo automotor, motocicleta, um, vamos lá, um Fiat Palio, um exemplo, um Fusca, um Gol, um Uno, seja lá o que for você vai ser multado. A multa é quase R$ reais e você ainda vai perder sete pontos na sua carteira de motorista, né, dentro da sua carteira de condutor. Então, é importante legalizar. O prazo está aí, dia 28 de janeiro, as fiscalizações acerca de quem não está em dias com o exame toxicológica, categoria C, D e E, mesmo que não esteja exercendo a profissão e conduzindo outro tipo de veículo, mesmo assim você é obrigado a estar em dia com esse exame. Não estando, vai ser multado e ainda vai perder pontos na sua CNH.